Olha aí, galera. Que é isso? Nossa, essa aqui é antiga, hein? Caraca, mano. Solzinho, hein, galera? Lembrando que eu tô usando fones de ouvido, hein, galera? Senão vão escutar o barulho do aparelho. Tô com fone de ouvido por causa da cachoeira, que faz muito barulho. Solzinho 11, 13. Aqui. Opa. Do lado. Bom, vou ter que tirar o fone do ouvido, galera. Não vai ter jeito, ele tá me incomodando aqui. Vou deixar aqui do lado o fone do ouvido. Vamos sem mesmo. Aqui. Aqui ainda, galera, não saiu. Aqui saiu, mudação. Opa, já tá aparecendo, hein, galera. Olha aí, pessoal. Primeira achadinha de hoje. Uma moeda de 10 centavos. Vou tirar aqui para mostrar melhor. Moedinha. 10 centavos de 2004. Primeira achadinha, hein, galera. Primeiro achado aí na Cachoeira do Sanossa. Aqui é um local muito visitado aí. Então a gente veio aqui no dia de semana. De semana é difícil ter pessoas aí. Então é um ótimo dia para fazer uma detecção aí. O pessoal acaba perdendo muita moeda, muita bijuteria aí. Um lugar muito bom de detectar. Primeiro achadinho, galera. Bora pra próxima. Achei uma moedinha ali. Tá dando outro sinalzinho aqui do lado. 10, 11. Aqui. Não saiu. Aqui. O que a Pepita achou no mato lá? Aqui ainda, galera.
Opa! Saiu! Aqui, galera! Pegar a mão mesmo, vamos sujar a mão aí. Vamos na cachoeira. Opa! Olha aí, galera. Mais uma moedinha. Mais uma moedinha. 1994, 50 centavos. Uma moedinha. De 1994, 50 centavos. Bora pra próxima aí, galera. Mais uma moedinha. E aí, pessoal, nem vai precisar cavar que eu já tô vendo daqui. Moeda 25 centavos de 2011. Mais uma moedinha aqui na Cachoeira do São Nosso. Com o nosso Vanquish 440. Bora pra próxima. Faz um sinalzinho aí. 13, 12. Ah, já tô vendo. Moedinha de 10 centavos de 2012. Olha, tá bem tipo queimada. Imagina, 10 centavos. 10 centavos de 2012, galera. Mais uma moedinha. Hoje é dia das moedas aqui, hein? Aqui. Pessoal, se deu trabalho, hein? Olha aí o que que apareceu. Mais uma moedinha de 10 centavos. E 2008. Mais uma, hein? Show de bola, galera. Bora pra próxima. Agora vamos na areia ali do outro lado. Eu tava dando sinalzinho aqui, tá bem? Olha aí, começamos a encontrar os lixinhos aí, galera. Tampinha, garrafa de cerveja. Agora começamos a encontrar os lixos aí. Vamos guardar isso aqui, retirar da natureza. Bora pra próxima. Vou tampar o buraco, vamos esquecer. Thank you.
dando um sinalzinho aqui, galera. Do lado do uma pedrão, hein? Deixa eu afastar pra mostrar pra vocês. Olha aí, do lado da capoeira. E a Pepita tá louca. O que que você encontrou aí, Pepita? Vamos ver o que que é, galera. Sinalzinho bom. Vamos lá. E saiu. Tá aqui ainda. Aqui. Vem, Pepita. Me ajudar a cavar? Olha aí, galera. Nossa. Olha isso, pessoal. Caraca, velho. Olha isso. Pedaço do facão. Cara, que massa, velho. Olha do lado da pedra aqui. Acabamos encontrando o facão. Facão quebrado. Show de bola, hein, galera. Depois vou limpar bem ele pra mostrar pra vocês no fim do vídeo. Show de bola, hein, galera. Esse aqui vale o like de vocês, hein. Bora pra próxima. Continuou dando sinal aqui, pessoal, do lado que eu encontrei o facão aqui. Ainda tava dando sinal. Passei de volta o detector pra ver se tinha mais alguma coisa e acabou dando sinal de novo, hein, galera. 18, 19. Tem mais coisa aí, hein. Vamos ver o que que é. Saiu. Opa. Tá aqui, galera. Saiu. Ó. Tá aqui. Vou deixar o detector aqui do lado. Vamos ver. Opa! Sinalzinho. Opa! Olha aí, galera! Que é isso? Nossa, essa aqui é antiga, hein? Caraca, mano, essa aqui é antiga, velho! Olha ali do lado, eu encontrei o facão aqui do lado da pedra. Cara, 50 centavos! Não dá pra ler a data dela, galera. Nossa. Olha, já tá... Tá bem deteriorada. Caraca, que presidente é esse? Será que é Getúlio Vargas? Acho que é Getúlio Vargas, galera. Nossa. Que massa, hein, pessoal? 50 centavos... Não dá pra distinguir a data aqui, tá bem deteriorado, pessoal. Mas é bem antiga, hein? Muito antiga, da época de Getúlio Vargas. Nossa, show de bola, hein, galera? Esse aqui sim, hein? Essa aqui vale o like de vocês, hein, galera? Olha aqui onde a gente tá fazendo detectorismo, nesse paraíso dessa cachoeira aqui. Cachoeira do Zanoski. É, Pepita? Olha o que a gente encontrou aqui. Vem ver. Vem, Pepita. Olha aqui. Olha. Pepita, minha companheira aí de detectorismo. Vem junto comigo nos meus vídeos, pessoal. Né, Pepita? Que legal, hein, pessoal? Esse aqui vale o like de vocês. 50 centavos da época de Getúlio Vargas. Tem Getúlio Vargas aqui atrás. Nossa, tá. Tá verdinha já. Nos lugares aqui tá descascando. Deve ser de níquel. Show
Show de bola, hein, galera. Bora pra próxima. Mais um sinalzinho, hein, galera. Aqui nessa parte aqui tá complicado, hein. Muito lixo, muito lacre, tampinha de cerveja. O pessoal acaba jogando. E uma cachoeira muito conhecida, muito... cachoeira muito visitada. Só acaba jogando muito lacrinho no chão, hein. Uma pena. E dificulta muito para detectar. Mas agora dá um sinalzinho que eu sei que não é lacre. Tá dando um sinalzinho 10, 9, 8. Vamos ver o que é, hein. Não vou cavar muito fundo, tá superficial. Ele saiu. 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 Vamos ver aí. Ih, pessoal, ali já tá do lado aqui, ó. Nem precisou. Olha aí, mais uma moedinha. Mais uma moeda. Nossa, essa aqui tá bem escura. Moedinha de 5 centavos. 2010. Mais uma moedinha aí, galera. Hoje estamos encontrando bastante moeda aí. Mais uma pra coleção. Bora pra próxima. Galera, mais um sinalzinho bom, hein? 19. Sinalzinho forte. Nossa, aqui tem muito lacre, tem muita sujeira. Tá complicado hoje, galera. Eu tô cortando a parte que eu encontro o lixo e eu nem tô filmando. Vamos ver o que é. Saiu? Não saiu ainda, galera. Vai pra cá. Deixa eu ver. Vai pra cá. Vamos ver. Saiu. Opa! Opa! Olha aí, pessoal! R$1,00, hein? R$1,00 de 1998. Olha, isso aqui já tá até apagadinho. Bem gasto. R$1,00 de 1998. Show de bola, hein, galera. Que vale o like de vocês aí. Deixa o like, galera. Quem tá chegando agora no canal aí, não é inscrito, se inscreve no canal aí, pessoal. Deixa seu like para fortificar o canal aí, galera. E o mais importante, não esquece de ativar o sininho de notificações para vocês estarem recebendo nossos vídeos aí em primeira mão, galera. Beleza? Bora pra próxima. Mais um sinalzinho, hein? Vou assinar isso aqui. Ah não, é plástico. Pensei que era papel alumínio. Saiu. Olha, já enxerguei. Olha aí o que que é. Pai isqueiro. Pai isqueirinho. Bora pra próxima. Então, pessoal, tava passando aqui. Eu sempre quando vejo esses buracos assim, galera, buraco em pedra, assim, eu sempre dou uma fuçada pra ver se encontra alguma coisa. Passei o detector também e nesse daqui deu um sinalzinho, hein.
da subidinha. E olha aí, pessoal, o que que tinha dentro do buraquinho aqui. Olha aí, ó. Uma moedinha de um centavo, pessoal. De 1994. Essa aqui fazia muito tempo que eu não encontrava, hein? De um centavo é raridade hoje em dia encontrar. Ainda mais fazendo detecção. Isso aqui é uma raridade, hein? Olha aí, pessoal, um centavo de 1994. Show de bola, hein, galera? Estamos encerrando o vídeo aqui. Mais um vídeo aqui na Cachoeira dos Anósques, aqui nesse paraíso. Muitos achados hoje, galera. Então vamos mostrar os nossos achados de hoje para vocês. Olha aí, galera. Hoje a gente encontrou muita moeda. Muita moeda, pessoal. E uma aqui, ó, raridade. Raridade. Temos um facão. O facão antigo estava do lado dessa pedra gigante que tem aqui. Olha, tá bem enferrujado. O facão. E os lixinhos aqui, pessoal. Muito lixo. É, muita tampa, muito lacre. Eu nem mostrei todos os lacres e tampas que eu encontrei, pessoal. Já, só para demonstrar que tem muita coisa. Muito lixo. Mas então bem interessante, pessoal. O facãozão aqui. E as moedas, galera. Uma moedinha de um centavo, isso aqui é uma raridade também. E se encontrar, isso aqui é muito difícil. E se encontrar uma moeda dessa. Um centavo de 1994. 5 centavos de 2010. 10 centavos de 2004. Mais uma de 10 de 2008. Mais uma de 10 de 2012, 25 centavos de 2011, 50 centavos de 1994, um realzinho de 1998 e essa raridade aqui, galera. Olha essa moeda antiga, no mesmo lugar que deu o sinal do facão ali do ladinho da pedra, a gente acabou encontrando essa moeda aqui de 50 centavos. Da época que o presidente é o Getúlio Vargas aqui. Tá bem apagado aqui o ano, pessoal. Bem apagado o ano. Mas eu acho que é 1944. Aparenta ser 44 aqui no final. Olha isso, hein, galera. Que raridade, hein. Uma moeda bem antiga, hein. Então, pessoal. Quem não é inscrito no canal, tá chegando agora no canal, se inscreve aí. Deixa seu like e ativa o sininho de notificações. Para estarem recebendo de primeira mão nossos conteúdos aí, galera. Então, mais um vídeo aqui no Cachoeira dos Anósques. Olha o brilho disso. Gente, que é isso, gente? Uma moeda alemã, von Hindenburg. Provavelmente isso aqui é prata. Nossa, gente, isso é prata, gente. Saiu, gente. Olha aí.